Olá pessoal, tô aqui no Ford Ka 2015 e gostaria de saber de vocês se vocês sabem por que e o que acontece pro volante estar desse jeito aqui, ó. Olha o rangido que tá fazendo esse volante. Dá pra sentir lá no pé e dá pra sentir aqui atrás do volante. Alguém sabe o motivo? Detalhe, já troquei caixa de direção e os kit batente dos amortecedores.